Outra vez juntos e esta vai ficar top. Vá, se dito agora já não diz nada, que é para não te baralhar. Sim, sim, façam assim, sim, ok, ok, e ação. É todo o know-how sobre o real estate que nos distingue e é isso que queremos dos atuais e futuros colaboradores.